usando papelão, palito de churrasco e fita. Vocês podem ver aqui que já está bem detonadinho o interior dele. Eu já dei muito tiro nesse alvo. Aqui é um contrapeso para o papelão não virar. E até que funciona. Esse daqui é só um prototipo, né? Só para ver se ia ficar bom, se ia funcionar, para depois a gente fazer um melhor, mais bem acabado, né? Mais resistente também. Foi só para ver como que ia ficar e se funcionava. Aí no vídeo agora vocês vão ver como que ele está funcionando. E mais para frente eu vou fazer o principal, que vai ser usado com madeira nas laterais. A haste vai ser aqui vai ser de ferro, aqui também. E as tampinhas vão continuar, porque é um alvo bom e pequeno. Então vamos mostrar então como é que funciona aqui. Aqui as armas que foram utilizadas para atirar. Essa que vocês já conhecem. E no próximo vídeo vamos trazer a limpeza interna dessa aqui, ó, que foi a primeira, que é a que começou a coleção de tudo. Nossa Taurus. E é isso aí, galera. Então, galera, vamos começar aqui. Todos os treinos já foram iniciados, né? Então vamos começar aqui a dar tiro no alvo que eu fiz aqui, que daqui a pouco vocês vão ver ele, como é que ficou.
Foi o tiro com as 4 aí. Espero que vocês tenham gostado aí. Próximo vídeo eu vou estar trazendo a limpeza interna da Taurus, que ela já está começando a dar uma travadinha. Aí eu vou mostrar como tirar o slide e limpar. É coisa rápida, é simples. Você faz em casa, com 5 minutos já está voltando a tirar de novo. E obrigado aí, tá?